Seja meus olhos, Sunin.
Esse lugar é altamente protegido. Emperrada. Preciso chegar ao outro lado.
Vasculhe a região, Sunin. Essa dança! Me ajude. Seja meus olhos. O que você vê? Sunin.
Maldade. Tormento profundo aflige esta terra. Está cheirando a armadilha. Maldita magia troll. Cale sua boca!
Pode ser uma donzela, mas aqui você é minha prisioneira. E vai fazer o que eu mandar. Um desafiante se aproxima. Ah, graças. Pra trás, Danis. A donzela é minha prometida e não temo matar gente como você. Você vai se vai chão. Manter alguém em cativeiro contra sua vontade, seria sensato amordaçar. Sou Ten Darkwing. Lady Annis, pertence a mim. Mandei ir embora! Chega! Eu desisto! Encontre outro campeão, milady! Estranho. Acabou! Já pode sair. Tarquin? Meu Ten, o que aconteceu? O sequestrador fugiu. Meio molenga pro meu gosto. O que realmente está fazendo aí dentro? Oh, céus, não! Era só uma encenação. Brincadeira. Querido Tarquin, como pôde? Vi um homem prendendo você contra sua vontade. Tudo parte da sedução. Oh, céus, você realmente pensou que minha vida estava em perigo. E arriscou a sua própria vida. Você, oh, você é tão corajoso, bom protetor. Só pode estar brincando. Por favor, precisa lutar por mim. Vai saber o que espreita por aí. Que pessoas vis podem vir me machucar. Preciso de proteção. Alguém forte e implacável. Fique de guarda. Se o fizer, vai sair daí? Ah, certamente. Só fique na porta de baixo. Assim você ficará diretamente entre eu e qualquer homem mau. Perfeito. Já me sinto mais segura. Temos problemas. Ah, ótimo. Problemas sérios. Quieta. Oh, que infortúnio. A filha de um rei que fugiu da sua casa real, levando todas as suas joias raras. Hã? Ora, ora. Diria que vale conferir. Ah. O medo te pegou, inútil. Você conseguiu de novo? Acho que estamos destinadas a fazer isso para sempre. Acho que está na hora de eu ir. Passe os olhos pela terra, meu amigo.
O que você está vendo, Sunny? Capuz há de ajudar. Staple clothing. Don't
mostra. Abra as asas, Sunny. Dê uma olhada, Sunny. O que você vê, velho amigo? Sunny, seja minha guia.
Vá, olhos meus. Preciso dos seus olhos, amigo. Sorte que você tem, guerreira. Vai ver coisas que raras vezes foram vistas por mortais. Por acaso vim parar em outro reino? Ota faz a gente perder as pedras de vista. Meu nome é Ota Slugason. Eu normalmente tento desviar dos daneses, mas você parece amigável. Vi um anjo engolir a última pedra que você acertou. Ota, eu juro que vi. É, nada dá mais gosto do que uma bela rebatida de taco-pedra. Como o machado de um guerreiro cortando uma parede de escudos. Eu gostaria de ver esse taco-pedra de que você fala. Certo. Aqui vai uma palhinha. Preparem-se, crianças. Estou impressionado, Ota Slugason. Muito bem. Se quiser, há quem tente fazer igual com o arco. Mas é difícil de superar o meu melhor tempo. Não quero superar você e deixar essas crianças sem o herói delas. Gostei desse viking. Crianças, cheguem mais. Você quer mesmo me desafiar? Está bem, Ota. Vou mostrar às crianças o que é uma lenda de verdade. Ota, autografa essa pedra que eu guardei. Claro, jovem. Atingiu em cheio, danês. Essa foi... Mas isso é impressionante. Você arrancou o canudo da barriga daquele boneco. Ora, ora. Toin, toin, toin. Você tem um poder de fogo aí dentro. Esse danês tem boa pontaria. Temos duas lendas aqui. Avisem aos poetas.
Obrigado, Otto Slugason. Este jogo é divertido. Se incrementar com um copo de hidromel e umas aveias estouradas, seria um ótimo passatempo. Tem razão, Eivor do Clã do Corvo. Volte aqui se quiser dançar mais uma vez.